Black Week Drogaria Kobayashi. Uma semana de preços imperdíveis. Neslack Supreme de R$ 47,99 por R$ 38,49. Ninho Fases, uma unidade, R$ 23,99. Duas unidades, R$ 19,99 cada. Alci Shampoo e Condicionador, R$ 16,99 cada. Pacote com 200 toalhas umedecidas Mami Poco de R$ 31,49 por R$ 19,99. Kit Tris com Mandioca de R$ 49,99 por R$ 39,99. Black Week Drogaria Kobayashi. Uma semana de preços imperdíveis.